Agora... está apresentando indícios de desgaste. A potência vai cair. Estamos chegando na hora da parada. Você vai diminuir os macios.
momento, estamos monitorando o desgaste na combustão interna. Saiba que vamos começar a ter perda de potência. Certo, a diferença à frente é de 3,6 segundos. Você vai entrar nos boxes nesta volta. Tente fazer seu melhor tempo.
Daniel está nos boxes. Vai, vai, vamos correr na saída. Fim da estratégia de pit stops. Leve esses pneus até o fim agora. Seu motor está bem desgastado. Atenção! A distância do companheiro de equipe atrás de você é de 15,6 segundos. O carro de trás é de 3,0 segundos. Algumas informações sobre o Alonso. Parece que tem um problema. Bandeira verde. Muito bom. Uma posição à frente. Thank you.
nossa diferença com o carro da frente é de 5,1 segundo. Uma volta acima da meta de combustível, você pode forçar mais o motor.
distância até o líder é de 9,2 segundos. Foi a volta mais rápida da corrida até agora. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 27,5 segundos. Para cerca de 3 voltas. Nossa diferença atrás é de 1,8 segundos.
sua última volta da corrida. A distância do companheiro de equipe atrás de você é de 38,1 segundos. Ótimo trabalho, amigo. Excelente. Estava meio preocupado no começo do fim de semana, mas você conseguiu. Obrigado. E como podemos ver, é hora do... E depois dessa etapa do Campeonato Mundial, as coisas estão assim na tabela dos pilotos. É um bom resultado para Sebastian Vettel, que avança ainda mais no topo da tabela. Anthony Davidson, vamos falar do... Seu desempenho foi incrível. Você deve estar bem feliz, não é? Você ganhou várias posições durante a corrida, certo? Outro pódio. Você deve estar se acostumando aí em cima. Todos nós subestimamos você, não foi? Você teve uma batalha acirrada com seu rival hoje, não teve? Obrigada pelo seu tempo. Quero parabenizar você pela merecida classificação. As últimas... Aqui podemos ajustar os termos da nossa proposta. Quanto mais ambiciosos forem os nossos objetivos, mais disposta a equipe estará a nos dar melhores benefícios. Teremos algumas chances de apresentar propostas, mas precisamos ter cuidado. Se uma proposta de contrato exceder o seu valor para a equipe, ela será recusada. E tentativas exageradas acabarão nos deixando apenas com a oferta original. A partir deste ponto, podemos mudar a equipe com a qual estamos negociando. Não existe uma regra que diz que você precisa ficar negociando somente com uma equipe. Falar com outra equipe neste momento afeta apenas a negociação. A transferência, de fato, ocorrerá apenas no fim de semana de corridas após o fechamento de um contrato. Temos que pensar nos benefícios em mudar de equipe.
Nossa proposta foi aceita. Então é melhor ir se despedindo. Você irá para a nova equipe no próximo fim de semana de corridas. Recebemos convites para novos eventos históricos. Você pode escolher se quer participar deles ou não até o término da semana. Esta é a sua nova equipe. A McLaren é uma das equipes mais bem-sucedidas do esporte e tem se reinventado ao longo dos últimos anos. Eles exigem excelência em todas as áreas da sua organização e esperam que você se integre e obtenha um bom ritmo já na primeira corrida. É hora da classificação.
grid está montado para a corrida de amanhã. Mas antes de terminarmos, vamos lembrar os três primeiros. Junior, Vettel e Kimi Raikkonen. A classificação está terminada. Só falta a corrida. Seu desempenho foi incrível. Você deve estar bem feliz, não é? Como estão sendo as coisas em sua nova equipe? Está se adaptando bem? Parece que você teve um ótimo treino de classificação. Deve ser um alívio ficar tão alto no grid. Você não passou muito tempo treinando. Está preservando seu carro para o grande evento? Você ralou nas paredes algumas vezes. Estava difícil manter a aderência? Obrigada pelo seu tempo. Muito bem, você conseguiu um bom resultado. Tente repetir a dose na próxima corrida, certo? Estamos quase prontos para... Lembre-se...